O que que o senhor acha da reforma agrária? Não, isso vem em prejuízo à produção, porque isso está desanimando o produtor, que está com o risco de perder as suas propriedades, de uma forma que não conseguirá nunca mais repor. A questão da terra, e a gente já abordou isso em diversos programas aqui no canal, ela é crucial não apenas na história da América, mas também na história do Brasil. O latifúndio é parte do mecanismo de exploração capitalista e é peça fundamental hoje na América Latina para a manutenção do neoliberalismo. Cismaria de terra, como a gente vê desses latifúndios, desses ricaços, desses fazendeiros que dizem que tem fazenda, mas tem para criar inseto e capim, e a gente não tenta tirar uma raiz de mandioca. Já apontamos aqui em diferentes vídeos no canal, sobretudo naqueles onde a gente discutiu a fome, Josué de Castro, Milton Santos e outros temas, que a superação da fome só é possível com a extinção desse modelo concentrador de terras e de renda. Hoje, mais do que nunca, é preciso que nós tenhamos a compreensão de que estamos todos juntos do outro lado do capital. E por isso necessitamos nos unir. Bom dia, acampamento Dom Helder Câmara. É neste momento que nós estamos iniciando o nosso programa, como nós vem prometendo no meio da semana, que o nosso cantor estaria nos homenageando com a sua visita em nosso acampamento. Salve, pessoal do canal do Ideia Chama, tudo bem com vocês? Na próxima quinta-feira, às 21 horas, nós vamos estar conversando sobre o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. O Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, além de ser o maior responsável pela maioria da produção orgânica no país, ele também rompe com essa lógica de dominação e de exploração. Presta atenção, meu país, desperta pra realidade. O que está acontecendo? Jean Camolese vai conversar conosco sobre a importância do MST e sobre diversas ações que o MST tem feito. Meu nome é Jean Camolese, eu sou coordenador de acervos da Casa do Povo, mas tenho conhecimento do com o movimento desde os meus 19 anos de idade. A gente convida os cúmplices para conhecerem e se inscreverem no canal do Centro de Formação Paulo Freire. E aí eu quero compartilhar um pouco com vocês sobre esse movimento que coloca comida na milhões de mesas de brasileiros e mesmo assim sofre vários ataques, atentados de quem não quer ver um futuro de um país melhor. Diversos artistas também têm se engajado nessa luta, como Beth Carvalho, Chico César e muitos outros. Para os nossos 4 mil ouvintes, então nós gostaríamos que ele nos homenageassem com a música Pensar em Você. É só pensar em você que muda o dia. O filme Terra para Rosa mostra como os conflitos no campo, como a linda legislação da posse da terra, na prática, traz muitas outras complicações. Para além dos laços de solidariedade, é importante que a gente também veja o MST como uma lição, como um exemplo de união, de superação de diferenças para poder construir com a luta política uma sociedade melhor e uma sociedade mais igualitária. Marcha com a gente, marcha, é o Brasil em fileira, o sonho não é utopia, no tribular das bandeiras, o sonho não é. Nesta quinta-feira, você já sabe, às 21h, com Jean Camolese, vamos estar lá no canal da Ideia Chama. Lema do 5º Congresso do MST: ocupar, resistir e produzir. Nos vemos lá. Um grande abraço. Até mais. Canal da Ideia Chama, canal super, super marxista.